Fala galera que me acompanha aqui no canal do YouTube. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certo? Estamos chegando aqui no canal Rodrigo Oliveira para a gente falar sobre a estreia do Brasil. 1-1 diante do Manaus, dentro do estádio Bento Freitas. O Brasil saiu perdendo no primeiro tempo, mas no segundo tempo acabou conquistando o empate. Depois da vinheta, eu estou falando a respeito disso. Mas claro, antes de prosseguir com o vídeo, eu queria pedir para você se inscrever no canal, ativar as notificações, clicando no sino, comentar, compartilhar, mandar para todo mundo e sempre, claro, muito importante você curtir, porque vai subir aí na relevância da plataforma. Bueno, pessoal, vamos lá então. O Brasil estreou contra a equipe do Manaus nessa segunda-feira e acabou empatando em 1-1 dentro do estádio Bento Freitas. O primeiro tempo foi de amplo domínio do Brasil. O Brasil teve o domínio das ações, fez um bom primeiro tempo, criou, teve bola na trave, teve bola passando perto do gol, mas aos 29 minutos do primeiro tempo, o Brasil acabou levando o primeiro gol, né? Levando o gol, né? Numa falha defensiva, né? Numa bola de um lateral que foi lançado para dentro da grande área, a defesa do Brasil falhou e o atacante do Manaus chegou entre os zagueiros do Brasil, batendo e acabou abrindo o placar. A partir daí o Brasil passou a encontrar um pouco de dificuldades. Por quê? E essas dificuldades eram normais. Por quê? Porque o time do Manaus estava lá para empatar o jogo, estava para levar um ponto lá para o Amazonas. E aí fez o gol e, como era de se esperar, se retrancaria, né? Ficaria lá na sua defesa, só dando balão para o campo de ataque, tentando especular um contragolpe. E foi o que realmente aconteceu, né? O time do Manaus baixou as suas linhas, ficou todo no campo de defesa e o Brasil tendo que abafar, tendo que adiantar as suas linhas. E aí o Brasil acabou encontrando um problema. A base do time era a mesma, né? E teve até uma mudança em relação as últimas partidas do Brasil no Campeonato Gaúcho, né, que foram contra a equipe do Ipiranga, né, o Thiago Santos no departamento médico não jogou, assim também como o Bruno Paulo também estava no departamento médico, os dois estavam no departamento médico e acabaram não jogando, e aí o Brasil teve a estreia do França, né, e obviamente que a exigência em cima do França ela vai ser altíssima, porque o Brasil tinha um jogador diferenciado pelo lado do campo, que era o Luizinho, tanto que despertou o interesse da Chapecoense, a Chapecoense levou ele. Então, o Brasil, o França tinha essa missão ingrata, que era substituir o jogador o Luizinho, que foi muito bem no Brasil no Campeonato Gaúcho. E ele, no primeiro tempo, encontrou enormes dificuldades para conseguir ultrapassar, né, essa linha defensiva do time do Manaus. O Manaus tinha dois laterais jogando pelo lado, né? O Gilson, aquele mesmo que passou aqui pelo Brasil, jogou no Caxias, no Aimoré, enfim, passou por vários outros clubes. Ele estava jogando lá, mas ele joga numa linha à frente, né? Joga um pouco mais à frente, então ele estava ali mais ajudando, né, sabendo que o Brasil tinha essa força pelo lado direito, principalmente na volúpia do Marcelinho e principalmente quando tinha o Luizinho. Entrou o França, mas o França não conseguiu dar essa profundidade que o Luizinho dava para o time, seja abrindo espaço para a ultrapassagem do Marcelinho, ou seja, ele mesmo fazendo a jogada de flanco, cortando para dentro, batendo para o gol, ou fazendo a tabela com o próprio Marcelinho. E ali o Brasil acabou encontrando essa dificuldade. No segundo tempo, o Brasil seguiu, né, pressionando, propondo o jogo, com a posse da bola, né, e o Manaus defensivamente tentando apostar nos contragolpes, até que acontece a expulsão do time do Manaus, que eu achei que o árbitro até exagerou, era um lance para cartão amarelo, o árbitro acabou colocando o jogador do Manaus para a rua. Eu acho que ele foi induzido pelo movimento que o jogador do Manaus faz, né, no primeiro momento tem-se a impressão de que é uma cotovelada, mas depois com a aproximação da imagem vê que ele bate não chega a ser com o cotovelo, né, ele bate aqui com essa parte do músculo, né, bate no rosto do Gilberto Alemão. Gilberto Alemão foi bastante experiente naquele momento, né? Ele acabou colocando a mão no rosto, dizendo que foi atingido, né? E o árbitro, induzido pelo movimento que o jogador do Manaus fez e pela encenação também do Gilberto Alemão, acabou caindo no gramado e aí o Manaus ficou com o jogador a menos. Se 11 contra 11 o Manaus já não estava querendo o jogo, 10 contra 11 o Manaus não quis mais jogar, né? Então
perdeu o centroavante, né, começou a trocar os jogadores de lado para tentar renovar o fôlego, para tentar sair. E o Brasil acabou tirando jogadores de trás, né, tirou os seus dois volantes. Primeiro ele tirou o Cal, depois ele acabou tirando o Luiz Menezes, né, no intervalo ele já tinha trocado, já tinha tirado o Joanderson, né, o Joanderson ainda não está 100% na sua plenitude, né, e aí ele acabou colocando mais um jogador de movimentação, que foi o Vini Peixoto, que não entrou mal, né, o Vini Peixoto não entrou mal, ele fez várias jogadas, perdeu um gol debaixo da trave, né, faltou ali, na realidade, aquele gol que o Vini Peixoto perde, ele vai com o pé direito, né, ali é para ir com o pé esquerdo, porque ele vai com o pé direito e a bola, ela vem com força, né, a bola do Marcelinho, né, então se vai com o pé esquerdo, a bola bate no pé e entra, ele foi com o pé direito, e aí com o pé direito a bola escorregou e acabou saindo, né, do caminho do gol. Então o Vini Peixoto não entrou mal, teve boas oportunidades, mas aí faltou também para o Brasil ter um centroavante. O Brasil não tinha centroavante no banco de reservas, apostou no Léo Ferraz. O Léo Ferraz até sofreu o pênalti, que na minha opinião é muito duvidoso. Eu não daria o pênalti, né? Eu não daria o pênalti, porque o jogador do Manaus, ele faz a feição de ir com o pé por cima, mas ele, momentos antes da ação, ele vira o pé. Momentos antes da ação ele vira o pé e aí então o Léo Ferraz acaba chutando a batata da perna do jogo do Eriton, né, lateral direito da equipe do Manaus. Eu não marcaria essa penalidade máxima, mas o árbitro da partida marcou, o Marlon bateu do mesmo jeito que ele bateu todos os pênaltis com a camisa do Brasil. Dessa vez ele colocou a bola por fundo do gol e empatou a partida. O Brasil teve bola na trave, teve inúmeras oportunidades, mas o que fica é o resultado. O resultado é ruim para uma arrancada de Série C do Campeonato Brasileiro, um campeonato que vai ser muito difícil, vai ser muito complicado. Já deu para ver aí que times que se tinha expectativa de que poderiam arrancar bem, arrancaram bem. Outros times que tinham expectativa de que poderiam arrancar bem, não arrancaram bem. Então o Brasil deixa dois pontos em casa, porque era um jogo extremamente importante, porque era uma arrancada de um novo campeonato e é sempre importante dentro de casa, que o Brasil é muito forte, arrancar com os três pontos. Claro que nessas circunstâncias é preciso separar a atuação do resultado. A atuação em alguns momentos foi boa, o Brasil conseguiu envolver o time do Manaus, né? O Brasil teve em alguns momentos facilidade para conseguir envolver o time do Manaus, faltou acabamento, faltou ter um melhor acabamento nas jogadas, e aí tendo melhor acabamento nas jogadas, o Brasil teria saído com o resultado. Campinense é o próximo adversário, o Campinense estreou com vitória fora de casa e é muito importante, o Brasil vai ter que jogar por um resultado lá. E em relação às reposições, né, que foram feitas, o Gabriel Araújo foi um destaque pela batida na bola, né, um jogador que tem um passe refinado, né, mas ele tem uma questão física que ele não consegue jogar os 90 minutos. Né? E ele hoje seria extremamente importante justamente por conta desse passe. Entrou o Rômulo. Rômulo não acrescentou muito. Aliás, o Brasil teve duas perdas significativas no seu elenco, que foi o Henrique Ávila, que, vamos combinar, ninguém tinha nenhuma expectativa em cima do Henrique Ávila. Né? Henrique Ávila vinha do Avenida e o pessoal estava malhando a direção do Brasil por conta da contratação do Henrique Ávila. Deu certo, deu muito certo. Só que o Brasil não conseguiu manter o Henrique Ávila, né? Perdeu ele para um time que vai jogar a Série D do Campeonato Brasileiro, né? Vamos combinar, né? Foi uma perda muito grande. O Luizinho não dá para julgar, porque o Luizinho não pertencia ao Brasil, ele pertencia ao Internacional de Lages. O Internacional de Lages recebeu uma proposta de venda para lucrar, vendeu, emprestou ele para a Chapecoense no final da Série B contratar ele, então não tinha muito o que fazer. Mas em relação ao Henrique Ávila, bom, o Rômulo a gente viu aqui passar pelo Pelotas, nada demais, ele até se destacou no Campeonato Catarinense pelo Marcílio Dias, né, com 2 gols e 4 assistências, né, 6 participações em gols, mas eu acho que em relação ao Henrique Ávila, que me parece ser um lateral mais resistente da questão física dos laterais que o Brasil tinha, me parecia isso. Então eu acho que as reposições que o Brasil fez em relação às perdas que teve,
elas são significativas, principalmente na questão do Luizinho e na questão também do Henrique Ávila. O Henrique Ávila era um lateral afirmado, conhecia o Campeonato Gaúcho, conhecia também a Série C do Campeonato Brasileiro. O Luizinho foi o principal destaque. Na defesa, na saída do Fernando Fonseca, jogou o Gilberto Alemão, fez uma boa partida o Gilberto Alemão, é bom zagueiro o Gilberto Alemão, foi um bom achado, gostei muito da atuação dele. O Ederson também acabou jogando bem, por mais que o Brasil tenha tomado um gol amador, né? Um gol que nem na pelada se toma aquele gol, né? Não pode se tomar aquele gol, né? O time profissional não pode tomar um gol de lateral, né? Mas o Brasil acabou levando. Então a gente não sabe ainda como é que vem o Gabriel Pérez, mas eu acho que o Brasil precisa sim, principalmente na parte ofensiva, de um meia. Hoje entrou o Fernandinho e a gente sabe que é um guri, 21 anos. Meio que assustado entrou, né? Não entrou tão no timing do jogo, ele sentiu um pouco a questão da importância do jogo, principalmente porque era uma partida que o Brasil precisava vencer, principalmente jogando dentro de casa, né? E o Vini Peixoto até entrou dando a movimentação, jogando individual, em alguns momentos ele errou no acabamento, também por ser jovem, né, mas se tinha expectativa assim na estreia do França, por ser um jogador que vem do Caxias, um jogador pronto, mas que foi muito abaixo. Né. Dos jogadores do Brasil, o França destoou bastante, jogou muito abaixo. Então eu acho que o Brasil vai ter que revisar esse mercado e vai ter que buscar jogadores. Né. Se não com a mesma qualidade, ou com qualidade superior, mas da mesma qualidade. Não pode baixar o nível. Né? E foi o que o Brasil fez na lateral esquerda. Claro que foi o primeiro jogo apenas do Rômulo, entrou numa circunstância em que o Brasil precisava atacar, né? Mas o Henrique Ávila ele dava mais opções, principalmente na questão do fôlego, que era um jogador que tanto marcava como atacava, chegava muito bem na linha de fundo, tinha também essa versatilidade de cortar para o meio, então em algum momento ele poderia colocar o Henrique Ávila de lateral e puxar o Gabriel Araújo para ser meia. Então, o Henrique Ávila ele dava esse leque de opções táticas para o técnico Gerson Testoni. Agora o Brasil vai ter uma semana de trabalho no próximo domingo, 5 da tarde, lá em Campina Grande, vai encarar a equipe do Campinense e aí vai precisar de um bom resultado, né? Um empate dá para considerar um bom resultado, mas eu acho que o Brasil vai ter que ir lá buscar a vitória, porque esses dois pontos que deixou contra o Manaus poderão fazer falta lá na frente. Se inscreve no canal, ativa as notificações clicando no sino, comente, compartilhe, mande para todo mundo. Um abraço e aí ao longo da semana a gente vai falando mais aí sobre o jogo do Brasil diante da equipe do Manaus. Vamos também projetar o jogo contra o Campinense. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!